Olha o que é assim, gente. Ó. Hã? Ao pro vídeo do vovô Samuel lá no YouTube. Aquele depoimento. Fazendo aquela gravação pra você botar no YouTube depois. Aí, ó. Aniversário de 77 anos de Samuel Nobre. E aqui, gente, já ó. A mesa já tá como? É hora, é